Nos så jeg også at være en mitardi i dosa. Mitar, mitar, kassi, nu så jeg gerne mitar. Det så ser parier dellanta, men det er sådan slim. Okay, det er en pjæse, hvor du på falde, det er en parande i fin i ejen. Hva er det, du tager? Det er kassi, jeg med et himno di... Det er sådan, fin i ejen. Jeg kan bare nyanje og rosario, og så vi på join os. La la la. La la la. Yeah.
Não estou acabando. Não estou acabando. Ok. Ok, público presente. Reaccio na área, onde vai? Tenei, tenei. Tenei, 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 tenei. Mamma, não sei se eu. Chorão. Sim, é melhor para aqui na aqui. E a noite aqui, o noto possível. Pois vem, vamos dar um forte aplauso. Mais duro! E a fim de aplauso para mais duro. E a noite de fim de aplauso para o seu mestre. Um aplauso para a noite! Sim, vamos dar um aplauso para o Lumidari. Para a noite. Zone, zone.